Fala pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Galera, nesse vídeo aqui eu vim falar sobre o Google Caption. Nesse vídeo aqui eu vou te falar toda a verdade, tá? Se realmente funciona, se paga, se vale a pena. Eu vim testando tem mais ou menos 8 dias, galera. E nesse vídeo aqui eu vou te contar se realmente vale a pena. Eu já testei várias formas, né, de ganhar uma renda extra. Infelizmente, muitas dessas que eu testei não funcionou. Mas eu vi um anúncio, tá, do Google Caption, me chamou muita atenção. E eu fui lá e adquiri. Chegou acesso na mesma hora no meu e-mail. E cara, no mesmo dia eu colocando em prática o Google Caption, eu consegui fazer R$ 150. Até aí tudo bem. Eu fui lá, solicitei o saque e caiu diretamente na minha conta. Então sim, tá pagando, tá? Caso você não conheça ainda, eu vou pegar o site oficial do Google Caption, aonde você consegue adquirir com total segurança. E vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo, tá? E no primeiro comentário fixado. E aí você vai lá, para você conhecer também o Google Capture, se você está a fim de ganhar renda extra, tá? Você observa aqui com vocês, dá para fazer uma média de 1.500 a 2.000 até R$ 3.000 por mês, claro, se você se dedicar, se você colocar em prática ali todo dia. Então, é uma forma de você sim ganhar uma renda muito boa, tá pagando muito bem, mas porém presta muita atenção no que eu vou te falar aqui agora. Infelizmente, quando essa plataforma, né, esse app chegou para o Brasil, muita gente falsificou. Tá? Então, provavelmente você vai encontrar vários aí falsificados. Então, toma muito cuidado, tá? Aonde você vai adquirir. Só adquira através do site oficial. E por esse motivo, eu vim aqui gravar esse vídeo e eu peguei o site oficial aonde eu adquiri com total segurança e tô deixando aqui embaixo no primeiro comentário desse vídeo, tá? E na descrição, beleza? Então, você vai lá para você conhecer o Google Caption original, beleza? Então é isso, pessoal. Eu espero que tenha ajudado com esse vídeo, tá? Qualquer dúvida que você tiver referente ao Google Caption, deixa aqui nos comentários que eu vou estar respondendo, beleza? Forte abraço e sucesso aí para você.